Boa noite, Castelo Branco! Nós somos os Fingertips! Muito felizes por estar aqui, por fazer parte deste cartaz incrível do Festival Mais Solidário. Queremos já agradecer a toda a organização por nos terem convidado, e a próxima música que nós vamos tocar é uma música dedicada a todos os que já não estão entre nós e que estão à luz a olhar por nós, e portanto pensem neles, porque eles vão desaparecer, só estão no outro sítio.
Esta vai para a Madalena, onde quero que esteja o lugar. Repita.
shouted say. And baby, I hope you are coming. But I can't think, so you don't want to hear. And baby, I'll say, okay. I know that leaving with me was sometimes hard. But baby, I know that's true. Yes, yes. But it's not so simple as you think. I'm feeling the same way too. E se houver quem te conosco, como é que é? Please don't say that it's over. Não sei that it's over. Oh, no, what to do. Don't say that you'll be gone. Oh, no, but then I lost myself inside. I know sometimes I might seem so ugly. Thank you.
Shoot!
nós nos vamos lembrar.